Signo de Peixes, vou iniciar a tua leitura com o Insight Tarot. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Gratidão pela sua presença. Espero poder te ajudar. Vamos ver qual a mensagem da espiritualidade divina para os teus caminhos, para a tua vida, para o teu coração. Que Deus abençoe, que você sinta a paz, a alegria, a gratidão na sua alma. E assim tudo fica bem. Mais uma embaralhadinha aqui para ficar bem top. E vamos embora sem mais delongas. Uma leitura atemporal. O momento que você chegar aqui, essa mensagem pode ser atual para você, mas também não vai ressoar para todo mundo. Aí você não fica triste, né? Tem bastante conteúdo aqui no canal para você aproveitar. Muitas mensagens da espiritualidade divina e com certeza. Em alguma leitura você vai receber uma orientação. Para leituras particulares, a minha agenda está aberta. Na comunidade aqui do canal você encontra todo o conteúdo, o link para o meu contato para a gente conversar e eu te explicar certinho como que eu trabalho. Terei muito prazer em te atender. Também tem os links dos cursos da Coruja e demais informações, conteúdos interessantes que eu compartilho, uma mensagem de carinho também que não pode faltar, né? E vamos embora! Dois de copas, nove de paus, o eremita e sete de paus. Estamos falando aqui de um relacionamento, pode ser amoroso ou até no teu trabalho, na tua família, que não tá te deixando muito à vontade, não tá te deixando muito confortável. Parece que é alguém que gosta de competição, né? Aqui tá dizendo que para você entrar na energia do eremita, que é a melhor coisa que você faz, se afastar, silenciar, buscar tentar entender isso, você e Deus, né? Por que que isso está acontecendo? Como eu faço para resolver? Acredito que você discutiu com alguém, ou existe essa tendência de alguém querer conversar com você, mas se você não tiver a sabedoria do eremita, pode ser que vocês meio que vão quebrar o pau, sabe assim? Vocês vão brigar, vocês não. Não vai ser uma conversa amigável. Então, mais vale você silenciar do que você entrar numa disputa, num conflito, né? Que não vai resolver nada. No fim das contas, sabe assim? Evita confusão. Ouça a sua intuição. Carta do Eremita também fala sobre isso, né? Ok? Então adapte para sua realidade. Isso pode já ter acontecido, estar acontecendo ou ainda vir a acontecer. A orientação da espiritualidade é para que você fique alerta e tenha discernimento, sabedoria, tá? Para não entrar aí em situações que não serão favoráveis para você. Ok? Vamos ver financeiro? Carreira, trabalho, mais especificamente, né? Negócios, estudos, porque a mensagem inicial ali foi mais abrangente. Então, para um grupo vai ser questão romântica, para outro vai ser mais no âmbito da amizade ou familiar. E até profissional pode ser também.
Gratidão, espiritualidade. Piscianos e piscianas, de Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Marte e todos os lugares do mapa. Cavaleiro de Espadas. Três de Copas. Rei de Espadas. E oito de espadas. Quantas cartas de espadas aqui nessa leitura, né? Aqui você vai descobrir alguma coisa. Que alguém tá comemorando algo pelas suas costas. Uma pessoa bem ligeira aqui. Bem esperta. Uma traição. Isso tem a ver com financeiro. Isso pode ser em relação à tua família, que envolve financeiro. Pode ser em relação a um cônjuge. Pode ser em relação a alguém do teu trabalho que tá comemorando aí algo pelas tuas costas. Aqui tá falando que se foi você que fez isso, signo de peixes, tá? Se você não foi honesto, não foi justo, puxou o tapete de alguém e tá comemorando, saiba que quem ri por último ri melhor, tá? Você será punido por isso. Rei de Espadas pode ser aqui a energia do Arcanjo Miguel falando, né? Se você humilhou alguém, se você trapaceou, você vai ser responsabilizado por isso e não vai gostar do resultado. Eu tenho que falar o que tá aqui, né, meus amores? Então eu posso estar falando com pessoas que sofreram essa traição ou pessoas que causaram esse mal. E aí você é que sabe aqui a sua realidade, tá? E vamos ver então agora questão romântica. Para signo de peixes. Então, se foi você que sofreu uma traição, uma puxada de tapete aí, uma calúnia, uma difamação, as máscaras irão cair, você vai descobrir a verdade e a pessoa que fez isso com você não ficará impune, tá? Pela própria ação natural. Reação natural da prática que a pessoa fez, né? Não é nem você que vai lá querer tirar satisfação ou fazer justiça com as próprias mãos, nada. É a própria vida vai se encarregar de mostrar quem é quem nessa história, quem que mente, quem que fala a verdade, quem é honesto. Quem é trapaceiro, sabe assim? Vamos lá. Amor. Seis de copas. Sete de paus. Rei de paus. E nove de pentáculos. Interessante combinação. Tem alguém que sente a tua falta aqui. Alguém com quem provavelmente você se desentendeu. É uma pessoa que tem paixão por você, quer vir na tua direção. Pois sente que a sementinha já foi plantada no coração, né? E brotou. Alguém vai tomar uma iniciativa para resolver as coisas com você. Mas parece que essa briga aqui não foi muito tranquilinha, né? Houve aí um conflito significativo.
Sete de paus. Com cavaleiro de paus? Alguém pode ter falado algo que não deveria. Mas também está falando aqui que você se tornou um desafio, uma espécie de desafio para alguém. Sabe, você, quando for conquistado ou conquistada por essa pessoa, é como se você fosse ser para ela um troféu. Algo de muito valor, né? Então, tem que ver aqui. Por que que você deixou essa pessoa, né? Qual foi o motivo que ela te deu para você ter ido embora? Mas essa pessoa pensa em ti, tem saudade, vai lutar por você aqui. Parece que percebeu o valor que você tem. E é isso, signo de peixes, espero muito ter te ajudado, que você tenha gostado dessa leitura, gratidão pelos likes, os corações, as mensagens, tudo isso ajuda a movimentar o canal e é um carinho que eu recebo também, então fica de olho sempre na comunidade aqui para você receber as informações, aperta o sininho para você receber em primeira mão as leituras quando a coruja posta, né? Você já é notificado, notificada, é grátis, meus amores, super legal, bem prático, né? E é isso, um beijo. Deus abençoe os seus caminhos. Assista seus signos fortes do mapa, se você sentir no coração que tem mensagem para você. E vamos que vamos. Tchau, tchau.